Continua aqui. Uma pergunta aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. A Elaine, Angela, ela perguntou assim: você já leu sobre Joel Goldsmith? Já li sim. Muito preconizado aí pelo. Conheci através do professor Hélio Couto, né? Joel Goldsmith, né? Mas o que eu queria, não vou. Infelizmente a gente pode comentar sobre ele em outro momento, até para poder finalizar. Vamos aí só mais 5 minutos, Heitor? A gente finaliza, pode ser? Claro, meu amigo. E aí o que acontece? Outra coisa importante, depois a gente pode discorrer um pouquinho sobre esse assunto em outra live, é a questão do perdão. Porque acontece, muitas vezes a gente tem entraves na nossa vida por falta de perdoar. Eu tenho um exemplo clássico aqui na minha vida que é o seguinte. Eu tive problemas, né, com isso, mas isso já aconteceu há um tempo. Eu tive problemas com relação aos meus pais e tal. E a gente, na nossa ignorância, né, eu tô falando isso, eu tô com 32, né, eu tô falando aí até mais ou menos meus 25 anos, né. Onde a gente fica com raiva, né, a gente fica. Aí eu percebi, Heitor, que a minha vida só começou a andar. Eu só comecei a começar a realmente caminhar pra minha missão de vida, a crescer em todos os sentidos, depois que eu perdoei. Porque tem gente que pensa, e é uma lei certa, tudo que você planta, você colhe, que se você, enquanto você não acertar com o seu irmão, de pedir perdão, se acertar com ele, não é ser amigo, mas resolver uma tal situação, né? No caso aqui, eu tô dando um exemplo da minha família, você não consegue, você fica preso na sua vida. Aí vem miséria, vem tristeza, vem briga, vem frustração. É muito importante. E foi muito difícil eu fazer esse tipo de coisa. Porque sabe quando parece que o negócio que entala aqui, que é contra você, é difícil. Eu tô falando disso de muitos anos atrás, né? Mas somente quando eu perdoei, somente quando me acertei com meu irmão, que no caso aqui é a minha família, não é irmão, irmão que eu digo próximo, né? Tô falando irmão, fazendo alusão aos meus pais, né? Aí realmente foi que a minha vida começou a caminhar. Então assim, o desapego também vem do perdão. Por quê? Porque quando você perdoa alguém, você solta uma determinada situação, onde você é tão desapegado que você é desapegado até do seu direito de ter razão. Quem disse que é sempre bom você ter razão? Alguém vai falar assim: ah, Thiago, você tá certo, você tem razão, mas será que convém? Será que convém você sempre ter razão a uma situação? Tem gente Muitas que. das vezes a razão não traz a felicidade, né? Exatamente. Não tem aquela história? Muitos praticam, eu até pratico às vezes, cara, tenha razão e fico com a felicidade. E Eu outra prefiro a coisa, você felicidade, Heitor. perdoar alguém, Eu vou te e eu falar. também. Eu prefiro a felicidade. Uma coisa que a gente se engana muito, cara, e nossa, isso é todo mundo, cara, sei lá, 99% dos seres humanos. Você pedir perdão, você acatar alguma coisa e pedir perdão, não é se rebaixar. É Tira isso aí. isso da sua cabeça. O ato de superioridade, mas superioridade espiritual, tá? Esse tipo de superioridade. Você ser superior a uma pessoa é você perdoá-la. Se ela pisar no seu pé, você fala: tá bom, eu te perdoo. O cara vai querer. Você vai quebrar todos os tipos de argumento que a pessoa quer que você fale ou discuta. Um cara te fechou no trânsito, ele já tá esperando que você xingue ele. Você fala: desculpa, eu estava errado. Aí vem, cara. Dê a razão pro cara, ele sabe que ele tá errado, ele vai esperar o pior possível de você. Você vai lá, pede desculpa, ele fala: você tinha razão, você poderia estar com pressa, desculpa. Acabou, não existe argumento. O cara vai engolir seco, ele não vai ter o que falar. Ele vai ter que botar a língua dentro da boca e seguir a vida dele. Mas com certeza você vai fazer uma pessoa refletir e falar: caraca, esse cara aí, isso aí não é uma pessoa comum. Então é bom você ativar esse tipo de comando E nas sempre pessoas. quem sai na vantagem é você, porque você perdoou, você tá de bom grado. A outra E pessoa, você segue a vida. claro que você não deseja isso para ninguém, mas chama-se colheita. Tudo que você planta, você colhe. A outra pessoa que quer estar com raiva ou ter razão, ela vai colher o que ela tá plantando. Porque assim, eu lembro dessa história de Jesus. Assim, é preciso ter um orgulho, ter um ego muito inflado, né, para você se prejudicar, se ferrar todo, para você ter simples direito de ter razão e eu tô certo por causa de orgulho. Porque Jesus mesmo estava ensinando, Heitor, que é o seguinte, que é a parábola do devedor, né? Como é que é essa história, né? Tinha um rei, né? E ele tinha um servo. Esse servo, que era subordinado ao rei, devia um dinheiro ao rei. E aí o rei chegou uma hora para poder cobrar a dívida, né? E aí o servo argumentou, falou com o rei: olha, eu tô sem tem condições, eu tô sem dinheiro, aconteceu isso. Ajoelhou e pediu perdão ao rei.
O rei se compadeceu da situação desse servo e perdoou a dívida. Perdoou toda a dívida. Esse servo tinha outro subordinado a ele, que era um conservo. E aí esse conservo também devia a esse servo. E aí, aí esse conservo chegou pro servo e falou: perdoa minha dívida e tal. Eu tive problemas. Esse conservo, ao invés de perdoar, não, ele não perdoou. Ele chegou assim: não, prende ele, vende a esposa, filhos, tudo para poder pagar a dívida, até que toda a dívida seja paga. Essa história chegou no ouvido do rei. Aí o rei mandou chamar o servo, né? Ele falou: servo mau, eu te perdoei toda a dívida. Por que você também não perdoou o teu conservo? Agora você vai ter que me pagar com juros e vai ser preso. Prendeu ele até que toda a dívida seja paga. O que está acontecendo é o seguinte: como é que você pode querer bondade de Deus, perdão de Deus, se você não pratica isso com o teu próximo? Imagine com que cara eu ia chegar perante Deus se eu tivesse alguma mágoa, algum desentendimento com alguém, algo que não foi resolvido. Como é que eu ia esperar algum alento, algum tipo de perdão de Deus se eu não consigo perdoar o meu próximo? Se você não perdoa o teu próximo, tampouco Deus também vai te perdoar. Você. Entendeu? Então assim, e o perdão é o desapego. É o desapego até do seu próprio orgulho, do seu próprio eu. É o desapego por completo. É o que a gente aprende até em filosofia, né? Da sua completude, né? Há muito termo hoje que está sendo preconizado a questão da plenitude, que é você viver consigo mesmo. Você voltar para dentro de si mesmo, que é o buscar o reino dos céus, que a gente pode fazer essa analogia, que é o desapego total. Ah, e quando você consegue chegar nesse nível, Heitor, você pratica o perdão, que você pratica o desapego, a sua vida muda da água para o vinho. E antes, olha só como é que é interessante em momentos, né? Quando a gente fala de 2010, 2009, você podia até se dar o luxo de viver a sua vida e ignorar isso aqui que a gente está falando. Ah, eu sei que isso é verdade, mas eu prefiro dar vazão ao meu orgulho. Antes você podia até dar esse luxo, que você só ia pagar o preço, ou anos bem mais tarde, quando você ficar mais velho, se dependesse de alguém, algo do tipo, ou quando você morresse, né? Você ia ter que prestar conta perante a isso. Só que hoje, Heitor, nosso momento tá. A gente tá passando um momento tão complicado, um momento único, que as coisas que a gente tá fazendo tá voltando muito rápido. E hoje você não pode mais ter o luxo de viver dessa forma. Porque além de tá voltando muito rápido, a atual situação, que vai se agravar, e não tem boas notícias para poder dizer, infelizmente, vai exigir que você chegue a esse nível. Quem não chegar, vai perecer, vai sofrer todas as intempéries. Quem confiar na força do seu próprio braço, no seu racional, continuar mantendo seu status quo, que é sua forma, e não ter um brainstorm, não ter uma mudança radical, não tomar um choque. Não, peraí, eu não quero viver isso aqui, não, chega. Que eu tiver que, vamos fazer o certo. Vamos acertar o que tiver que acertar, vamos agir de uma forma diferente. Enquanto você não fizer isso, infelizmente você vai, aí cabe a cada um, se quer manter, quer continuar no sofrimento onde está, ou te quer mudar, quer viver a felicidade. Porque, Heitor, por incrível que pareça, a felicidade está ali, a 2-3 metros. É só você, tipo assim, de repente deixar de dar vazão ao seu ego, sua razão, e tomar uma determinada atitude. A pessoa sabe, se eu tomar essa atitude aqui, eu vou ser feliz. Mas a pessoa, não, quero ter razão, quero ter o meu orgulho. Aí mantém a mesma coisa, aí a coisa só piora, só piora, só piora, só piora, e a pessoa não consegue ir pra frente. É incrível como a pessoa tem a opção de escolher entre a felicidade e a tristeza, e ainda assim a pessoa segue na tristeza pra sustentar o seu orgulho. Orgulho esse que não vai servir pra nada, porque vai levar pra um caixão, e aí, querer aquele orgulho, querer aquela autoridade, aquela pessoa queria ter razão. Morreu, a pessoa se esqueceu, passou um tempo, serviu pra alguma coisa, serviu pra nada. A gente fica preso, apegado às coisas que não leva a nada, só leva a decepção, a tristeza, a miséria, a tudo que é de ruim, sendo que a gente poderia a qualquer momento se livrar dessas coisas e buscar a felicidade, porque Deus quer que a gente seja feliz, quer que a gente viva uma vida ampla, uma vida desapegada, uma vida onde a gente diminua o nosso ego, entendeu? E vive uma vida plena. Mas ainda assim, escutando e sabendo da verdade, a gente às vezes prefere dar vazão ao nosso orgulho. Só que é o seguinte, a frequência divina está batendo em cada um de nós e muito está doendo. Porque está forçando você a evoluir. Isso está acontecendo com todos. Todos estão passando por essa evolução. Eu, você, as pessoas que estão me assistindo agora. Entendeu? O que vai fazer a diferença é cada um se vai aceitar. Deixa a frequência entrar e fazer a modificação que tem que fazer. Vamos tirar um pouquinho do ego e deixar a frequência agir. Ou se vai querer implementar força. Nós somos tão fortes, Heitor. É que agora engatilhou, já passou do horário. Nós somos tão fortes, Heitor, que é o seguinte... E Jesus falou que nós somos Deus, que nós conseguimos até bloquear a própria frequência do próprio Criador sobre a gente, sabia? Quando a gente empreende força de não querer mudar, de manter o status quo, olha como a gente é forte. Por que ao invés de usar essa força para querer bloquear, não usar essa força para deixar fluir o que já tem que fluir? Aí a gente modifica a nossa vida assim, ó, num piscar de olhos. Entendeu? E é o que você falou, né? Entre ter a razão e a felicidade, então, eu particularmente prefiro ser feliz, prefiro meus momentos bons, porque a vida, ela é boa, ela prefere ser vivida. Eu prefiro muitas vezes tirar o meu ego de lado, não querer ter razão o tempo todo
Ainda mais a gente, né, que tem conhecimento, que estuda. Eu vim aprendendo isso, tá? Essas modificações foram até mais recentes, Heitor. Entendeu? Deixar de... Nem sempre ter razão vale a pena. Às vezes vale a pena você se retirar um pouquinho, ter a temperância, a abundância, a benevolência, que o próprio pai já vai implementando em você. Nossa, então eu passei, como você vem falando, mesmo que você observou isso, você é meu amigo, conhece eu desde a infância, eu tenho passado por uma mudança radical, abrupta, muito grande. E a mudança é notória para as pessoas que me conhecem, as pessoas estão estranhando. Que Thiago é esse que eu nunca ouvi falar? Não só você que se espantou não, teve outros colegas também que recentemente, até o Kleber lá de São Paulo, falou assim, Thiago... Você não era assim, eu tô achando diferente. Houve a mudança. E eu fiquei feliz, porque era justamente o que eu queria, que era a mudança em mim.